Olá, muito boa noite! É muito bom estar aqui com vocês. Novamente, estamos ao vivo no Momento de Reflexão comigo, Luiz Cláudio Guimarães. Uma boa noite a todos vocês que estão aí conectados conosco. Uma boa noite aos seguidores da MacGyver TV, que também estamos junto com ele nessa parceria muito boa. Agradecemos mais uma vez ao Wellington MacGyver pelo carinho conosco aqui da 7tvs.com.br. Vocês que estão chegando aí agora, o momento de reflexão acontece agora, né? Que era na quinta-feira, mas nós passamos ele para sexta-feira, às 20 horas e 30 minutos. Hoje demos uma pequena atrasada porque estávamos preparando algo muito bom para a sua vida. O momento de reflexão são palavras de motivações para que você reflita junto conosco e para que sirva, né, aí para vocês, de repente, no momento de tristeza, um momento de angústia. Esse programa tem o intuito, né, de estar aí passando essas palavras para que vocês possam, né, absorver um pouquinho. Iniciando essa programação, a gente sempre gosta, né, de fazer aquela pergunta: o que vocês estão fazendo para melhorar a qualidade de vida de vocês? Retornando aqui para a câmera 1, né? As fugas, meus caros telespectadores, muita gente anda vivendo por viver. Parece que andam fugindo de si mesmas, com medo de encararem a realidade. O que adianta o apartamento enorme se a alma está vazia? O que adianta o carro luxuoso se o medo te acompanha? O que adianta o celular de último tipo se quem você quer não te liga? O que adianta promoção se o seu emprego não traz satisfação? Olha, o que adianta promoção se o seu emprego não te traz satisfação? O que adianta o namoro de anos se não existe alegria? Para que esse casamento de fachada se você já sabe de todas as traições? O que adianta essa oração na hora do desespero, se Deus esteve sempre presente e você nunca o procurou? O que adianta essa cara fechada se nós não temos nada a ver com seus problemas? Do que adianta chutar o cachorro se ele nem te conhece e você vai continuar doente? O que adianta o remédio para a pressão se você continua fumando? O que adianta o conselho se você continua agindo à sua maneira? O que adianta o guia? O que adianta o guia se você está cego? O que adianta o choro se o amor acabou? O que adianta comida se a fome passou? Para que o calmante se ele não te acalma? O que adianta gastar tanto no casamento que já nasce cheio de dúvidas e, o pior, cheio de dívidas? Melhor seria viver simplesmente a vida e toda a sua beleza, estudar por prazer, trabalhar no que gosta, mesmo que ganhando menos, ficar só e ter a melhor companhia. Porque antes só do que mal acompanhado, aquele velho ditado:
viver em um casebre limpo e arejado, onde todos se falam, se beijam, se abraçam, onde uma casa vira lar. Melhor andar a pé do que morrer de nervoso ao volante no trânsito. E para ser mais feliz, melhor é amar com simplicidade as pessoas, os animais, a natureza, tudo, sem frescura. Não ter vergonha, meus caros telespectadores, de abraçar e demonstrar o seu amor com crianças que abraçam as árvores, como ingenuidade, que conversa com as plantas, com seus cachorrinhos, e que ouve as respostas que nós, adultos, tão esclarecidos, não conseguimos ouvir. E por isso estamos morrendo a cada dia, um pouco, lentamente, na tristeza que nos consome, no vazio de querer sempre mais daquilo que nem sabemos o que é. Pare, pense e mude. Ainda dá tempo de ser simplesmente feliz. Só depende da sua atitude. Só depende de você. E o dia é hoje, meus caros telespectadores. Porque aquele que aceita as mudanças enfrenta o que vier. Aconteça o que acontecer, aquele que aceita a realidade de forma como elas se apresenta não teme as mudanças, pois sabe o que acontece, o que acontecer, uma luz sempre guiará. Ele age positivamente diante de todos os desafios da vida, e essa escolha o conforta, porque aquele que planta boas sementes sempre colhe bons frutos. É o outro ditado: quem colhe bem, quem planta bem, colhe bem. A vida muda o tempo todo, independente da nossa vontade. Por isso mesmo, não devemos perder tempo cultivando as raízes que já estão podres. Quando a vida muda, de repente, e acreditamos que a vida não nos deu a oportunidade de escolha, devemos olhar para a vida e nos perguntar: como eu posso melhorar a minha realidade diante de tudo o que incomoda hoje? Quem escolhe plantar sementes nobres em solos ricos percebe diante dos seus olhos lindas flores surgindo mais cedo do que imaginou. Uma pessoa só se torna forte porque escolhe nutrir as suas raízes, porque decide valorizar as suas bases, honrar a sua história e cultivar o próprio jardim. Ela é forte porque aprendeu a refletir com responsabilidade diante dos acontecimentos da vida. Ela é forte porque parou de negar os seus próprios erros. Ela é forte porque admite que errou, mesmo quando os outros erraram com ela. E com ela se responsabiliza pela própria vida. Ela não comete os mesmos erros. Tá vendo como é interessante? Porque quanto mais ela olha para si mesma e para os seus próprios comportamentos, melhor ela se torna. Só uma pessoa extremamente forte tem coragem de refletir diante dos próprios comportamentos equivocados. Quem é frágil geralmente não quer refletir, apenas buscar encontrar culpados e julga os outros para sentir melhor consigo mesmo. Refletir, caros telespectadores, é a ação que nos leva a olhar a uma nova perspectiva para os mesmos problemas, avaliando o nosso comportamento diante dele. Ao reagir negativamente, você cria uma desculpa para fugir das responsabilidades. Reflita e se pergunta: como eu posso melhorar a mim e a minha vida? É que eu faço essa pergunta logo no começo.
Sempre estou fazendo essa pergunta. Como eu posso melhorar a mim e a minha vida? O que você está fazendo para melhorar a sua qualidade de vida? Mergulhe no silêncio para escutar as respostas e acredite, elas virão. Uma pessoa forte sempre meditará sobre os acontecimentos da vida. E a cada respiração consciente, com intenção e amorosidade, uma nova intuição surge para guiar lugares melhores. Uma pessoa forte confia na sua intuição, segue o seu coração e preza. Olha, uma pessoa forte confia na sua intuição, segue o seu coração e preza por esses momentos de profunda conexão. Ela sabe, meus caros telespectadores, que é nesses momentos que encontramos as mais sensatas e efetivas soluções para os desafios que enfrentamos hoje. Ela procura se conectar diariamente a essa vibração amorosa, reflete com autorresponsabilidade, acende a luz e enxerga, claro, os monstros que antes pareciam assustadores e percebe que eles eram apenas sombras aumentadas de pequenos objetos. Uma pessoa forte sabe que essa luz é capaz de dissolver a ilusão que o medo alimentou. Ela sabe que iluminar as sombras é a única forma de dissolver a ignorância que esconde a verdade sobre nós mesmos. Acredite na sua fortaleza interior, aceite a sua realidade e não temas mudanças. O dia da colheita se aproxima, plante boas sementes e em breve você viverá os dias mais felizes da sua vida. Viva seus processos, assim como as borboletas, antes de experimentar os voos, que têm sabor de liberdade. Antes de ter asas bonitas e coloridas, pode haver dor, desconforto e período longo de espera. Alguns processos levam tempo e é preciso paciência, pois sem casulo não tem borboleta, sem casulo não tem evolução e mesmo que leve tempo, a transformação acontece. Se nos permitirmos rastejar, passar pelo casulo, viver nosso processo, aceitando a lentidão de alguns ciclos, se trabalharmos em nós, se investirmos em nossa cura e se nos amarmos o suficiente para buscar a cada dia de ser melhor versão, a metamorfose é certa e irreversível. Caros telespectadores, viva seus processos, aprenda com o período que passar no casulo. Voe e jamais volte a se rastejar, porque a vida é sempre boa. Mas a vida que levamos depende daquilo que decidimos acreditar, de quem escolhemos ser. Para todo mal, a única resposta é o amor. Para toda dor, a única resposta é Deus. Para toda angústia, o único conforto é confiar na sabedoria do tempo. Para todo descaso, doses altas de empatia, porque o que não é bom para os outros, não é bom para nós. Para o caos, só existe a saída, buscar a paz de dentro para fora. Porque rebater não resolve, reclamar não muda nada. Desespero atrai mais escuridão. A tristeza, apesar de ser inevitável, infelizmente não resolve, não muda nada. O ódio só intoxica o ser humano. Para sobreviver às tempestades, precisamos aprender a dançar na chuva, celebrando as forças. Celebrando a força dos trovões com a mesma leveza que permitimos os raios do sol tocarem a nossa pele.
Para almas famintas, o melhor alimento é a gratidão. A vida é reflexo, por isso sorria e ela sorrirá de volta para você. Porque aprenda a se impor na vida, no amor, na amizade, até mesmo com a sua família. Espaço existem para serem respeitados, e onde termina o seu, começa o outro. Relevar é importante, porque levar a vida a pau e pedra não é saudável. Mas deixar que as pessoas nos façam de gato e sapato também não é caminho. Precisamos estabelecer limites em todos os nossos relacionamentos interpessoais. Aprender a nos impor com respeito e sem agressividade é uma necessidade. Devemos nos doar, sim, fazer o bem sem olhar a quem. Mas não podemos esquecer de filtrar tudo aquilo que não nos faz bem também. Amizades, relacionamentos que sugam, que se aproveitam de nossa boa vontade, não nos faz bem, porque é necessário que existam mutualidade. Em tudo e para tudo nessa vida devemos almejar equilíbrio. Até mesmo a nossa família precisa respeitar nossas vontades, nossas decisões e o nosso espaço. E às vezes, temos que ensinar as pessoas como queremos e gostaríamos de ser tratados. E isso nada mais é do que o amor próprio, o autorrespeito. Afinal, tudo começa a partir de como nos vemos e nos tratamos. Se aprendemos a nos amar, respeitar e cuidar de todos os aspectos de nossa vida, da saúde mental, física e espiritual, trataremos os outros da mesma maneira, com amor, respeito e compaixão. Obrigado aí a todos que estão aí conectados conosco. Estamos aqui no momento de reflexão comigo, Luiz Cláudio Guimarães, diretamente da 7tvs.com.br, em parceria com a MacGyver TV, do nosso amigo Wellington MacGyver. Colabore com o seu destino. O universo, Deus, não erra. Estamos sempre sendo guiados para os caminhos que devemos trilhar para encontrar os desafios e temas que precisamos lidar, superar, aprender para, enfim, nos tornar a pessoa que estamos destinados a ser e para viver a vida que merecemos viver. É claro que precisamos também agir e fazer nossa parte, mas é muito mais sobre o que fazemos com o que a vida faz de nós, do que remar contra a maré, reclamar, questionar, esbravejar, se colocar na posição de vítima, entende? Caros telespectadores, é sobre a nossa perspectiva, sobre como escolhemos nos posicionar. O universo trabalha de uma forma linda, mágica e coerente. Eu não só acredito nisso como uma simples teoria, eu vivo isso, eu sinto isso todos os dias da minha vida, mesmo quando tudo esteve aparentemente fora do lugar, mesmo quando eu não entendi o que se passava, mesmo quando eu perdi, quando doeu, quando eu chorei, quando eu sofri, quando eu duvidei, questionei e me revoltei, tudo estava exatamente como tinha que estar. E quando aprendi isso, passei a colaborar com o destino. E coisas incríveis começaram a acontecer. Uma delas é aqui, passando a mensagem para você.
são experiências de vida, sempre guiado por Deus. Não podemos perder o foco de nossa vida. Se você perdeu o foco da sua vida, tudo desmorona, tudo fica mais difícil. Colabore com seu destino, faça a sua parte, aprenda com todos os acontecimentos e aprenda a fluir sem resistência. Algumas pessoas passam pelas nossas vidas para nos ensinar a não ser como elas. Porque, como diz que Oscar Wilde, algumas pessoas levam felicidade onde quer que vão, outras a deixa quando vai embora. Ainda assim, obtemos o benefício de qualquer relacionamento, mesmo que seja fruto do mal-estar, pois nossas vivências nos trazem a possibilidade de administrar nossos sentimentos de outra forma. Viktor Frankl escreveu que a vida é potencialmente significativa, pois podemos extrair significado até mesmo do sofrimento. Portanto, mesmo que às vezes não encontremos o sentido certo, relacionamentos negativos, os fatos que nos trazem uma visão do mundo que desconhecemos. Isso coloca de outra forma, significa que nos ensina o que valorizamos e o que nos incomoda. Traz mal-estar ou machuca. Em resumo, nos mostra uma faceta que não queremos desenvolver. Ser testemunha das injustiças e sentir um grande mal-estar pelos gestos realizados por certas pessoas nos ajuda a refletir sobre nossos princípios e reforçar, assim como nossas crenças sobre o que é bom e o que é ruim. A traição, a frieza e a prepotência dói. Dói com intensidade. Às vezes, mais doloroso é justamente conhecer de verdade aquelas pessoas que cercaram você por um tempo. Existem pessoas que você acaba conhecendo de verdade, só que quando elas já não precisam mais de você. Quando isso acontece, o luto nos faz repensar nossas prioridades e as nossas próprias atitudes com relação aos outros. Por isso, às vezes passar por maus bocados nos relacionamentos nos torna pessoas melhores. As dificuldades nos ajudam a valorizar outros sentimentos e nos apoiam em nosso crescimento. Isso requer uma grande elaboração interior própria que nos permite avançar para não ficarmos estancados no mal-estar, na culpa ou no ressentimento. A vida é realmente curta para viver angustiado pelo que cada pessoa que nos rodeia nos faz ou nos deixa fazer. Por isso, caros telespectadores, a melhor decisão que podemos tomar é nos distanciarmos do negativismo de algumas pessoas e nos aproximarmos daquelas que nos fazem sentir bem. Porque a soma de todos os afetos, envelhecer é o único meio de viver muito tempo. A idade madura é aquela na qual ainda se é jovem, porém com muito mais esforço. O que mais atormenta em relação às tolices de minha juventude não é havê-las cometido, mas sim não poder voltar e cometê-las. Envelhecer é passar de paixão para compaixão. Muitas pessoas não chegam aos 80, porque perdem muito tempo tentando ficar nos 40. Os 20 anos reina o desejo, os 30 reina a razão, os 40 o juízo. O que não é belo aos 20
forte aos 30, rico aos 40, nem sábio aos 50, nunca será nem belo, nem forte, nem rico e nem sábio. Quando se passa dos 60, são poucas as coisas que nos parecem absurdas. Os jovens pensam que os velhos são bobos. Os velhos sabem que os jovens o são. A maturidade do homem é voltar a encontrar a serenidade como aquela que se usufruía quando era menino. Não passa mais depressa do que os anos. Quando eu era jovem, dizia: verás, quando tiver 50 anos, já estou beirando, 48, tenho 56, ainda, não, tenho 48 anos e não estou vivendo nada. Nos olhos do jovem arde a chama, nos olhos dos velhos brilha a luz. A iniciativa da juventude vale tanto a experiência dos velhos. Sempre há um menino em todos os homens. A cada idade lhe cai bem uma conduta diferente. Os jovens andam em grupo, os adultos em pares e os velhos andam sós, alguns. Feliz é quem foi jovem em sua juventude e feliz é quem foi sábio em sua velhice. Todos desejamos chegar à velhice e todos negamos que tenhamos chegado. Não entendo isso dos anos, que todavia é bom vivê-los, mas não tê-los. As dores das almas, caros telespectadores, não deixam recados. Imprimem uma sentença que perdura pelos anos. Um amor que acabou mal resolvido, um emprego que se perdeu inexplicavelmente, um casamento que mal começou e já terminou, uma amizade que acabou com traição. Tudo vai deixando sinais e marcas profundas. Precisamos trabalhar as dores da alma para que sirvam apenas de aprendizado, extraindo dela a capacidade e fortalecermos, aprendendo que melhor de nós ainda estar em nós mesmos, que amando-nos incondicionalmente descobrimos a autoestima, que se deixarmos seguir o caminho da dor e da lamentação, iremos buraco abaixo no caminho da depressão. As dores das almas não saem no jornal, não viram capa de revista, e só quem sente pode avaliar o estrago que elas causam. Como não existe vacina para amores mal resolvidos, nem para decepções diárias, o que vale é a prevenção. Então, ame-se para amar e ser verdadeiramente amado. Sorria para que o mundo seja mais gentil. Dedique-se para que as falhas sejam pequenas. Não se compare, você é o único. Repare as pequenas coisas, mas cuidado com as grandes, que às vezes estão bem diante do nosso nariz e não enxergamos. Sonhe, pois o sonho é combustível da realização. Tenha amigos e seja o melhor amigo de todos. Apaixone-se pela vida e por tudo que é seu. Sinta o seu cheiro e acredite em seu poder de sedução. Estimule-se, contagie o mundo com o seu melhor. Creia em Deus, pois sem Ele não há razão em nada. E tenha sempre absoluta certeza de que, depois da forte tempestade, o arco-íris vai surgir e o sol vai brilhar. Esse é o momento de reflexão de hoje. Aqui comigo, Luiz Cláudio Guimarães. Agora fique sintonizado todas as sexta-feira, às 20 horas e 30 minutos, aqui na 7 TVs e também na MacGyver TV. Certo? Obrigado sempre a vocês pelo carinho e audiência. Como sempre digo, né? Agradeço a Deus em primeiro lugar e depois vocês
pelo carinho e pela audiência. Obrigado, até sexta-feira, que Deus quiser. Fique na paz de Jesus.